Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é terça-feira e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, deixe aí nos comentários. E também comentem qual é a melhor live de hoje aqui no YouTube. Vamos conferir as lives que vai rolar aqui no YouTube também em outras plataformas. Confira. E no Instagram, as lives darão início às 12 horas com Paula Pires. Paula Pires e convidado. No Instagram, com a live O que fazer em 2021 com o que eu não resolvi em 2020. Vamos conferir a próxima live de hoje. Teremos a live às 20h30 no YouTube. Aqui no YouTube com Beluco. A live Só Modão. Canta Raça Negra, Só Pra Contrariar, às 20h30. E aí, vai perder essa live? Então, achei que faltou alguma live? Deixa aí nos comentários. Essas são as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Terça-feira, dia 5/1/2021, que vai rolar aqui no YouTube. Então, se você é novo aqui e ainda não é inscrito, se inscreva assim no nosso canal e também deixe seu like. E ative o sininho para sempre que lançar um vídeo aqui, você não perder nenhuma das notificações. Me segue lá no Instagram, Juninho Divulgações Oficial, Juninho.21. Sejam todos bem-vindos e até a próxima. Banda Farra VIP. O som dos paredões. Mais uma da Farra VIP. Mais uma com a minha assinatura. Chama, menino. Eu sou vaqueiro, sim, vaqueiro do interior. Eu sou vaqueiro, sim, vaqueiro namorador. Eu sou vaqueiro, sim, e vaqueiro do interior. Eu sou vaqueiro, sim, um vaqueiro namorador. Chama na pressão. Oh! Isso é Farra VIP.